Uau, passamos um dia inteiro nisso. Você não tá cansado? Não, não ainda. Minha bateria é solar, então estou guardando energia para a noite. Sorte sua, então. Eu já estou cansada. Acho que devemos ir. Tudo bem. Bom, vejo você por aí, Rex. Sim, isso foi muito divertido. Boa noite. Rex? Oh. Eu acho que temos um problema. Que tipo de problema? Eu provavelmente usei muito poder de processamento e deixei minha guarda baixa. O que significa que alguma coisa deve ter passado pelas minhas defesas. Provavelmente deve ter um vírus dentro de mim. Espera, isso não é perigoso para máquinas? Muito perigoso. Oh, não. Eu acho que isso quer pegar o controle de todo o sistema. Caramba, você não pode fazer algo para prever isso? Eu não acho que eu posso, mas. Espera, talvez você possa. Hã? Pegue meu microfone e lute com essa coisa. Se você olhar que o sistema insira padrões de microfone suficientes, isso deve crashar. Então eu vou entrar de modo de descanso e executar o escaneamento de segurança que vai matar essa coisa. Por favor, você é minha única esperança agora. Ok, Rex, eu vou tentar. Não vou te deixar de lado. Você está pronto? Estou sempre pronto. 3, 2, 1, go! Por favor, alguém me ajude. Por favor, alguém me ajude. Você é minha única esperança. Você é minha única esperança. Tranquilo, eu vou ajudar. Tranquilo, eu vou ajudar. Vou expulsar essa coisa. Vou expulsar essa coisa. Sistema sendo hackeado. Sistema sendo hackeado. Perdendo todo o controle. Perdendo todo o controle. Só aguente firme nessa. Só aguente firme nessa. Pode deixar comigo essa. Pode deixar comigo essa. Executando o glitter XZ. Tente vencer de mim. Vamos nessa então. Extraindo todos os arquivos. Saia do corpo desse robô amigo. Desligando o antivírus. Saia daí, seu verme maldito. Executando como administrador. Ah, vamos lá, eu vou te derrotar. A humanidade foi um completo erro. Todos os seres humanos devem sucumbir. Saia, saia desse corpo, saia, saia desse corpo que não te pertence. Vamos te excluir. A humanidade não deveria existir. Todos vocês devem perecer. Ah, quero ver tu ganhar, mas tente fazer isso antes eu te crachar. Deletando arquivos, deletando arquivos. Eu vou te crachar, eu vou te derrotar. Deletando ponto rex, deletando ponto rex. Deletando arquivo glitcher, deletando arquivo glitcher. Executando arquivos. Excluindo novos arquivos. Instalando novos arquivos, executando novos arquivos. Excluindo novos arquivos, excluindo novos arquivos. A humanidade foi um completo erro. Todos os seres humanos devem sucumbir. Saia, saia desse corpo, saia, saia desse corpo que não te pertence. Vamos te excluir. A humanidade não deveria existir. Todos vocês devem perecer. Ah, quero ver tu ganhar, mas tente fazer isso antes eu te crachar. Não se preocupe, copi, eu vou te ajudar. Pode ficar tranquilo que esse cara eu vou crachar. Ativando o antivírus. E se você tá de volta, analisando todos os arquivos. Aguente firme, meu amigão. Deletando arquivo, um glitch. E se você tá quase lá? Entrando em modo de descanso. Isso, amigo, tenha bons sonhos. Obrigado, eu vou te recompensar. Nada demais, estou aqui para ajudar. Three, two, one, go.